Eu gosto de tratar com gente como você. Não banque o simpático. E fique sabendo que eu não vou mais arriscar a minha vida por um erro que você cometeu. E não se esqueça, nós sabemos de muitas coisas a seu respeito. Que isso? Não foi minha culpa se apareceu aquele grupo anti-sequestro. Eu só queria justificar que tinha perdido uma propriedade no jogo e por isso inventei o sequestro do meu sobrinho. O que está vendo? Hã? O que houve? Já pedi desculpas, não? Há muitos anos trabalhamos juntos, não é? Tá certo. Tudo bem. Vamos esquecer o passado. Assim tá melhor. Frederico. Você me deixou bem enrolado. Bem, mas no final saiu melhor do que planejamos. Você ganhou mais dinheiro e eu recuperei o meu. Nós dois ganhamos. Sem rancor? Sem rancor. Bom, agora só falta essa gratificação extra que prometeu pra gente. É uma surpresa. Tomara que seja uma boa grana. Bem, uma surpresa é uma surpresa. Sabe, nessa vida não se pode mais confiar em ninguém. Nem mesmo nos velhos amigos. Como eu. Larga a arma! Larga a arma! Não faça isso. Você não brincou com a vida do meu sobrinho. Brincou com a vida do meu filho. Eu não sabia, Frederico. Você planejou isso. Fica com o dinheiro. Está aqui. Deixa eu ir. Cadê o dinheiro? Está aqui no porta-malas. Então abre. Com cuidado. Me deixa ir embora. Com cuidado. Abre o porta-malas. Qualquer movimento brusco, eu te mato. Entendeu? Aqui está. Pega a maleta. Toma. Coloca no chão. Com cuidado. Entra no porta-malas. Não. Não, não. Entra no porta-malas. Deixa eu ir. Deixa eu ir. Entra aí. Me dá uma chance. Me dá uma chance. Entra aí. Andra! Frederico! Não pode fazer isso comigo! Frederico! Vê se aprende. Não pode fazer isso comigo! Não há mulher fiel nem amigo fiel quando tem dinheiro no assunto.